Acadêmicos do curso de Engenharia de Produção têm hoje um dia intenso de atividades. A ideia é ter ainda mais informações com profissionais que já estão no mercado de trabalho. A carreira do engenheiro de produção em tempos de crise foi a temática debatida nessa manhã durante a terceira edição do Dia da Engenharia de Produção da PUC Goiás. O evento organizado por alunos, com apoio dos professores do curso, trouxe palestrantes renomados no mercado de trabalho. Ele tem o propósito de trazer profissionais já atuando no mercado de trabalho, vindos de fora, com o interesse de inspirar os futuros profissionais que aqui estão por vir, com experiências e dicas do mercado atual. Alunos de todos os períodos de engenharia de produção da PUC Goiás, de outros cursos e até de outras instituições de ensino lotaram o auditório da Área 2. Para os acadêmicos, a troca de conhecimentos com profissionais de diferentes especializações contribui e muito para o desenvolvimento desses futuros profissionais. Como estudante do sétimo período, é importante esse tipo de evento acontecer na universidade, tendo em vista que nesse momento de reta final é importante que nós decidamos qual rumo tomar, qual área nós atuarmos. Então é importante esse tipo de evento, porque dá um norte e novos conhecimentos é sempre bom. E à tarde também vocês vão ter mini cursos, né? Isso, ainda a parte da tarde, a partir das 14, o dia vai ficar responsável por apresentar os mini cursos e palestras e workshops.